Acordei antes do sol, como sempre. O galo ainda nem tinha cantado, e o silêncio da casa parecia respeitar meus pensamentos antigos. O cheiro do café que fervia no fogão a lenha misturava-se ao perfume da lenha queimada, um cheiro que me acompanha desde menina. Sentei na cadeira de balanço da varanda, com meu lenço vermelho nas mãos. Passei os dedos devagar pelo tecido, sentindo cada fio gasto, cada lembrança bordada ali. Esse lenço me conhece mais do que qualquer pessoa viva. Toda manhã de domingo é igual. Eu me arrumo devagar, penteio o cabelo branco, passo um batonzinho claro e amarro o lenço no pescoço. As vizinhas dizem que é vaidade, mas não é. É memória, é promessa. Há 40 anos, esse lenço foi a última coisa que toquei antes de dizer adeus. Lembro-me do dia como se o tempo nunca tivesse andado. O céu estava cinza, o vento cheirava a chuva e a terra molhada. Ele, meu Joaquim, colocava as botas sujas de barro pronto para descer a mina. «Volto antes do almoço, Lúcia», disse ele com aquele sorriso que me fazia acreditar em tudo. Mas o almoço esfriou e a noite chegou sem ele. Desde então, nunca mais lavei o lenço. Guardei nele o cheiro dele, suor, terra, carvão e um pouco de saudade. Hoje, olhando o horizonte da roça, sinto que o tempo anda devagar demais para quem espera e rápido demais para quem se lembra. Aquele dia ficou gravado em mim como um retrato antigo que nunca desbota. Era uma segunda-feira comum, ou pelo menos parecia ser. Joaquim acordou antes de mim, preparou o café e ficou um tempo olhando pela janela. Havia algo no olhar dele que eu nunca tinha visto, um silêncio cansado, como se pressentisse alguma coisa. «Você tá bem, meu bem?» perguntei, ajeitando o lenço no pescoço. Ele sorriu de canto, aquele sorriso doce e meio triste. «Tô, Lúcia, só sonhei com chuva, daquelas fortes que o rio transborda». Eu ri, achando graça. Chuva é bênção. Mas ele não respondeu. Apenas me abraçou por mais tempo do que o costume. O barulho do trem de minério ao longe anunciou a hora da partida. Ele me soltou devagar, pegou a lancheira e o capacete. E antes de sair, tocou o lenço em meu pescoço. «Esse vermelho fica lindo em você. Parece que o sol se amarrou no seu peito». Essas foram as últimas palavras dele. Depois que ele saiu, comecei a varrer o quintal. O vento estava diferente, pesado, como se o mundo prendesse a respiração. Às 9 da manhã, um estrondo cortou o silêncio da serra. A terra tremeu, as galinhas correram, o café caiu da mesa. Corri para a estrada com o coração disparado. E lá já vinham homens sujos de poeira e desespero. «A mina! Desaborro!» gritou um deles. Larguei o pano de prato e saí correndo, descalça, sentindo as pedras cortarem meus pés. O caminho até a entrada da mina parecia nunca acabar. Quando cheguei, vi um amontoado de gente, chorando, rezando, gritando nomes. O ar estava coberto de pó cinzento. Era como se o céu tivesse desabado junto com a terra. Procurei Joaquim entre os rostos. Chamei, implorei, empurrei gente. Mas tudo que encontrei foi o capacete dele, rachado, coberto de carvão. Peguei nas mãos e jurei que ele ia voltar. Jurei. Fiquei ali até o anoitecer, sentada na beira da estrada com o lenço vermelho nas mãos. A cada vento eu imaginava o cheiro dele voltando para mim, mas o vento só trazia poeira e lágrimas. Naquela noite, o céu não tinha estrelas. Parecia que até Deus tinha fechado os olhos para não ver nossa dor. Nos dias que seguiram,
A casa parecia maior. Cada canto ecoava o nome dele. A cadeira onde o Joaquim se sentava no jantar ficou vazia e eu não tive coragem de tirá-la do lugar. O prato dele ainda estava sobre o armário, com a borda lascada que eu vivia dizendo para trocar. Agora parecia um pedaço de tempo congelado. As vizinhas vinham trazer comida, falavam baixo, como se o silêncio tivesse virado uma coisa sagrada. Eu agradecia, mas quase não comia. Passava as noites sentada na varanda, olhando o terreiro vazio, ouvindo o vento bater nas folhas da goiabeira. Cada assovio do vento parecia a voz dele me chamando. No terceiro dia, vieram os homens da companhia. Trouxeram um caixote fechado, coberto com o pano da bandeira. Disseram que dentro está o que restou dos que não puderam ser salvos. Mas eu não quis abrir. Disse a eles: Joaquim ainda está lá embaixo, e um dia ele volta. Eles se olharam com pena e foram embora. Naquela noite, sentei na beira da cama e segurei o lenço. Passei o tecido no rosto, como se ele pudesse secar minhas lágrimas. O cheiro dele ainda estava ali, carvão, suor e aquele perfume barato que ele usava nos domingos. Foi então que fiz minha promessa. Falei baixinho, olhando para o teto. Enquanto o cheiro dele viver nesse lenço, eu nunca vou lavá-lo. Nunca! Dobrei o lenço com cuidado e guardei no peito. Senti o coração bater forte, como se ele tivesse ouvido minha promessa lá do fundo da terra. Na manhã seguinte, o sol nasceu vermelho do mesmo tom do lenço. A vizinha disse que era sinal de calor. Para mim, era sinal de que Joaquim ainda me enxergava. Desde então, nunca mais fui a mesma. As palavras diminuíram, os dias ficaram longos, mas o lenço virou meu companheiro, meu consolo, minha lembrança viva. Às vezes, quando o vento soprava do lado da serra, eu sentia o cheiro dele e meu peito se abria num misto de dor e ternura. Era como se o tempo parasse um instante, só para me deixar respirá-lo de novo. O silêncio da casa virou meu idioma, e foi nele que eu aprendi a conversar com o passado. Os anos foram passando como folhas levadas pelo rio. De repente, percebi que meu cabelo já não era mais preto, mas um fio de neve sobre a cabeça. As rugas chegaram primeiro nas mãos. As mesmas mãos que bordavam o nome de Joaquim nas camisas dele, agora tremiam quando eu acendia o fogão. A solidão aprendeu a morar comigo, sem pedir licença. No começo eu achava que era inimiga, depois entendi que ela só queria me ensinar a ouvir o que o silêncio dizia. O vento virou meu companheiro. Todo fim de tarde ele chegava pela janela da cozinha, trazendo cheiro de terra e lembranças. Às vezes eu fechava os olhos e ouvia a voz dele misturada ao farfalhar das folhas. Lúcia, o café tá pronto? Era assim que ele me chamava, rindo, quando voltava da mina sujo de pó. Certa vez, no aniversário dele, o vento soprou mais forte. As cortinas dançaram e o lenço, que estava pendurado na cabeceira da cama, voou para o chão. Peguei com cuidado e o apertei contra o peito. Juro que senti o calor de um abraço. Não era imaginação, era saudade. Saudade viva respirando dentro de mim. Os vizinhos diziam que eu falava sozinha, e talvez falasse mesmo. Contava para o vento as novidades da vila, os casamentos, os nascimentos, as colheitas, mas também contava as faltas, as dores, as noites em que o corpo doía mais do que o coração. Era como se o vento levasse minhas palavras para onde Joaquim estivesse. Um dia sentei na varanda com o meu neto pequeno, o Tiago. Ele olhou para o lenço e perguntou: Vó, por que a senhora sempre usa esse pano vermelho?
Sorri e respondi: porque ele guarda o cheiro de um amor que nem o tempo conseguiu levar. Ele não entendeu muito bem, claro. Criança não entende saudade, mas me abraçou e aquele abraço me fez sentir um pouco mais leve. Naquela tarde o vento voltou. Rodopiou as folhas do quintal e entrou pela porta suave. Eu fechei os olhos e por um instante ouvi passos, o mesmo som das botas dele subindo batente. Meu coração acelerou, como se esperasse a porta se abrir. Mas o vento foi embora, levando um sussurro. Um sussurro que dizia meu nome, baixinho, do jeito que ele dizia quando me acordava. Foi nesse dia que percebi. Joaquim não estava mais preso na mina. Ele vinha me visitar, disfarçado de vento. Certa manhã acordei com uma vontade estranha de falar com ele. Não com o vento, nem com as lembranças. Com ele, Joaquim. Peguei um caderno velho que ficava guardado na gaveta do armário, junto de algumas fotos amareladas, e decidi escrever. Nunca fui boa com palavras escritas, mas o coração às vezes sabe escrever melhor que a mão. Na primeira folha escrevi apenas: meu amor. E as palavras começaram a escorrer como se o tempo abrisse uma represa. Faz 40 anos que você saiu para trabalhar e ainda não voltou. 40 anos que o café esfria, que o lenço me abraça, que a saudade me acorda antes do sol. Às vezes penso que você ainda vai abrir a porta, sorrir e dizer que tudo foi um sonho. Mas o sonho é a vida que ficou sem você. A cada carta, parecia que uma parte do peso saía de dentro de mim. Escrevi sobre o que acontecia na vila, sobre o Tiago crescendo, sobre o pé de goiaba que ele plantou no quintal e que agora já dava sombra. Escrevi sobre as dores nos ossos, os remédios, os dias de chuva, as noites de silêncio. Mas, acima de tudo, escrevi sobre amor. Sei que o tempo passou, Joaquim, mas o amor não aprende a envelhecer. Ele apenas muda de roupa. Às vezes veste saudade, às vezes veste lembrança. E mesmo quando o corpo cansa, o coração continua te chamando. Guardei todas as cartas numa caixa de sapatos junto com o lenço. E toda vez que o vento batia na janela, eu dizia para mim mesma: ele tá lendo. Um dia, Tiago me viu escrevendo e perguntou se eu estava mandando carta para alguém. Respondi: tô escrevendo para quem foi, mas ainda fica comigo. Ele sorriu sem entender. Criança não sabe que o amor pode continuar morando onde o corpo já não está. Continuei escrevendo por anos, às vezes com letra firme, outras com as mãos tremendo. Quando o tempo começou a apagar minha memória, pedi à minha neta que guardasse a caixa. Se um dia eu esquecer quem eu sou, disse a ela, abre essas cartas para mim. Elas vão me lembrar. O último bilhete escrevi numa madrugada silenciosa, quando o coração doía mais do que o corpo. Se um dia o vento te levar meu cheiro, me procura na brisa da manhã. Eu estarei lá, com um lenço vermelho, esperando o sol nascer. Fechei o caderno, beijei o lenço e adormeci com ele no peito. Naquela noite sonhei com Joaquim. Ele estava limpo, sorrindo, com um capete nas mãos. Disse que o turno dele acabou e que o próximo amanhecer seria nosso. O domingo amanheceu com um silêncio diferente. Não era o silêncio frio da solidão, nem o barulho do vento brincando nas janelas. Era um silêncio calmo, morno, como se o mundo inteiro tivesse parado para respirar comigo. Levantei cedo, como sempre. O corpo pesava, mas o coração estava leve, como se tivesse feito as pazes com o tempo. Levantei devagar, dobrei o lenço vermelho e o amarrei no pescoço. Olhei no espelho, a mulher cansada ainda estava lá, mas nos olhos dela havia um brilho que eu não via há muito tempo. Hoje eu vou à missa, Joaquim, murmurei. Faz tempo que não agradeço por ter te amado. O caminho até a igreja era o mesmo de sempre, mas parecia outro. As árvores, as casas antigas,
Até o cheiro de pão vindo da padaria pareceu me dar bom dia. As pessoas me cumprimentavam e eu sorria com o mesmo sorriso que Joaquim gostava, aquele meio tímido, meio feliz. Quando cheguei na igreja, o sino tocou. O som dele me atravessou o peito como se fosse um chamado. Sentei no último banco, fechei os olhos e deixei as lembranças virem. Lembrei do dia em que nos casamos ali, sob o mesmo teto com o mesmo sino tocando. Lembrei das mãos dele segurando as minhas, firmes, cheias de promessas. E sem perceber comecei a sussurrar uma prece. Senhor, se o amor é feito de tempo, o meu já é eterno. Se o amor é feito de ausência, o meu já aprendeu a ser presença. A missa terminou e as pessoas começaram a sair. Mas eu fiquei ali, sentada, olhando o vitral onde a luz passava colorida. Senti o vento entrar pela porta da frente, suave, sereno. Fechei os olhos e o reconheci. Era ele, o mesmo vento que me acompanhava há tantos anos, o mesmo que sussurrava meu nome nas noites frias. E naquele instante, senti o banco ao meu lado ceder como se alguém se sentasse. Um calor tomou conta do meu ombro e uma voz, leve como a brisa, soprou no meu ouvido. Tô aqui, Lúcia. O turno acabou. As lágrimas vieram, sem pressa. Não eram de dor. Eram de reencontro. Saí da igreja devagar, sentindo o sol tocar o meu rosto. O vento me envolveu inteira e eu pude jurar que era um abraço. Um abraço que eu esperei metade da vida para receber. Naquela noite o céu estava limpo. Deitei na cama, o lenço sobre o peito. O vento entrou pela janela, dançando nas cortinas. Eu fechei os olhos e sussurrei. Agora posso descansar. E o vento respondeu, baixinho. Bem-vinda, meu amor.